meta é ambiciosa porque o excesso de sódio já foi tirado, agora requer tecnologia para substituir o sódio por outro componente dessas receitas. Então, há um investimento maior da indústria para o desenvolvimento dessas novas tecnologias e, por isso, não teremos um volume tão acelerado de retirada de sódio daqui para frente, porque a parte mais fácil já foi feita. Mas a indústria está disposta e sabe que o mercado quer alimentos mais saudáveis, vai investir e vai desenvolver esses novos produtos com certeza. O que impacto tem para a saúde da população essa redução do sódio de uma forma prática? De uma forma prática é reduzir hipertensão, reduzir doenças cardiovasculares que decorrem da hipertensão e a vida mais saudável das pessoas, no sentido de que elas tenham com um peso mais adequado, né, não forcem tanto as suas estruturas, as suas articulações. Então há uma grande vantagem quando nós conseguimos controlar sal e açúcar na alimentação de todos os cidadãos. E sobre o site? O site é uma plataforma que o Ministério desenvolveu, é uma plataforma que atua em controle do tabagismo, que atua em exercícios físicos, alimentação saudável, de modo que as pessoas possam ter uma saúde mais adequada. A alimentação é fundamental para a boa saúde. E a plataforma ensina as pessoas o que comer, o que preferir na sua alimentação e também como eliminar hábitos que não são os mais adequados. E essas novas medidas como o refil, a possibilidade também de tirar o salário das mesas, no consumo final ali nas redes de restaurante, fast food, o que está sendo trabalhado, além dessa questão do refil, tem outras medidas? Nós estamos avaliando avanços que já foram conquistados em outros países, como rotulagem, né, deixar claro na embalagem de frente para o consumidor com anúncios grandes quanto tem de gordura trans, de açúcar e de sódio em cada alimento que é consumido. A questão da venda de refil de refrigerantes, que é consumo ilimitado. A questão que nós temos feito do saleiro, que já é proibido em alguns países. Então, o refil já é proibido em alguns países. Nós temos que olhar o que o mundo está fazendo, porque obesidade é curva crescente em todos os países do mundo e um grande problema de saúde, de gasto de saúde em todo o mundo também. Ministro, como proibir o saleiro? Seria proibido de lei? Já foi, em alguns países, isso foi feito por projeto de lei. Nós temos que avaliar se temos capacidade de fazer pactos com os setores. O setor de restaurantes pode suprimir o saleiro das mesas, né? O setor da alimentação fez um acordo conosco voluntário para retirar o sódio. Nós não precisamos fazer uma lei sobre isso. Então nós vamos procurar esses setores e tentar eliminar refil, eliminar saleiro, eliminar e colocar dosador também nas embalagens de sal e açúcar, dosador padrão, para que a gente possa dar referência a quem maneja esses alimentos para que eles possam colocar as quantidades adequadas na comida que produz. Ministro, o resultado dessa PAC também não ficou abaixo das expectativas, uma vez que a meta prevê 28 mil, já previa, aliás, 28 mil toneladas em 2020. O Ministério da Saúde, vai ser possível alcançar essa meta até esse... A indústria nos reafirmou aqui o compromisso e eu acredito que vamos alcançá-lo, até porque há já um grande investimento no desenvolvimento de novas tecnologias para substituir o sódio por outros componentes nas receitas de alimentos processados. E qual a avaliação sobre o resultado da quarta etapa? Dessa quarta etapa, não ficou talvez abaixo aí do esperado? Nós estamos acompanhando o esforço voluntário da indústria. Temos que entender que isso é uma parceria entre o governo, a indústria e uma motivação que é dada pelo próprio consumidor. Eu considero que nós estamos cumprindo a nossa meta e que vamos fazer um grande esforço, como foi dito pela indústria aqui, para poder alcançar a meta final, na medida em que daqui para frente, tirar mais sódio é mais difícil do que foi feito até agora. E essas 17 mil toneladas que já foram tiradas do consumo, elas já deram resultado na rede de saúde? Já deu para sentir o impacto dessa retirada do sódio? Na verdade,
os números da saúde do Vigitel não apontam resultados desta retirada de sal. Talvez se não tivéssemos feito isso, os números seriam mais graves. Você disse que a questão do refil está em negociação, mas não tem prazo. E esse medidor também dentro das embalagens lacradas já tem uma negociação com a indústria, já tem um prazo, mesmo que eu diga a conversa com o senhor? Nossa equipe já fez algumas reuniões sobre isso, já faz um ano já que eu recomendei esta medida. Então estamos trabalhando com os fornecedores, com a Anvisa, com a regulação e esperamos alcançar metas de resultado positivo. Nós trabalhamos sempre com a tentativa de acordo com o setor para que ele se apresente ao consumidor como um setor preocupado com a sustentabilidade e com a alimentação saudável. Se não for possível, vamos a uma regulação mais efetiva para conquistar os nossos objetivos.